Aí, ó. Bora aqui agora. Nossa fogueira tá quase pronta. Deu uma sombrinha pra nós aqui agora, ó. Meio tampado ali, mas pra cá tá aberto. Mas vamos arrumar, né? Se for esperar pela chuva. Quem observa o vento nunca semeia, né? Quem observa aí o tempo tem que pôr aqui. Quem quiser plantar, tem que plantar. Espera a chuva. Quem quiser fazer fogueira, tem que fazer a fogueira. Aí fala que a chuva não vem, é assim. Se vier, outro dia a gente faz, não tem problema. Mas vai dar certo. Agora vamos pegar mais pau ali para acabar de completar ela.